expectativa do goleiro também. Todo o pessoal lá também do Lago Dourado. Aquele abraço. Tá tudo certinho, abriu a boca, tá certo, viajou. Olha lá, aquele movimento é de mão da Companhia Galega. No sétimo lá, abre a boca da Sérgio Futebol, que é o maior violino, pula na roda. Olha a cortovia, ele vai parar no gol, inclinou. Vai que espetáculo, vai com ele na palma. Uma salva de palma pra nossa. O Miguel do presidente Nelson Nagy. Tá aí, tá pro sétimo, cortando na brama. Abre a boca da Sérgio, viajou, explodiu. Olha a gente no céu. Tá aí, tá tudo certinho. Alexandre César, abre a boca da Sérgio, explodiu. Olha que linda, ai que animal violento. Tá aí a segunda etapa da grande festa, pelo grande cena. Olha lá, descontrolou, foi tudo embora, moçada. Cheiro da prima. Ilha de Bragança Paulista, animal pra ele, destaque da 4 estrelas. Tá tudo certinho por ali. O boiadeiro analisa, ele sabe que é competido. Olha lá, a pergunta da César explodiu, olha lá que linda. Ele vai parar no boi, se controla, menino, descontrolou ele. Tá tudo certinho, abriu a boca da Castela, viajou, vai com Deus, olha lá, pulou na corda, o menino expôs o touro, olha que linda, ele vai parar no boi, palmas pra ele, olha uma salva de palmas, meu Deus do céu! Uma salva de palmas!